Calma, o William não gravou. Não, vai. E aí, mano? Toda vez. R$2 ou uma entrevista misteriosa? R$2 ou uma entrevista misteriosa? Uma entrevista misteriosa. Quando você compra algo, mesmo que não seja importante, isso te deixa feliz? Sim, velho. E tu sabe o que faz isso acontecer? Não. É a dopamina, o neurotransmissor do cérebro. Quando você compra algo, isso libera uma sensação de prazer e satisfação. E recompensa. Que inferno, cara! Isso é culpa dos influenciadores, né? Com certeza, com seus gatilhos na internet, recomendações, avaliações, eles acabam gerando esse desejo, essa chama de compra, o que acaba gerando, sabe, né? Compras por impulso à vista. Isso é algo bem interessante. Eu tava pesquisando de algoritmo e vi que, tipo, eles têm bastante influência nisso, eles fazem a gente... Eles leem o que a gente pesquisou depois. Pô, pegou uma pessoa certa, mas... Não. É isso mesmo. E o problema da gente comprar toda vez por impulso é que a gente sempre tem esse pensamento que, é só mais uma, só que toda vez só mais uma. E o algoritmo que você estava falando, ele funciona porque o algoritmo ele organiza os nossos cliques, ele rastreia os nossos cliques, nossas curtidas, nossos comentários, com base no que a gente gosta e traz um anúncio para nós. Vai dizer que tu nunca foi ali, pensou, quero comprar uma manga. E já aparece uma manga no Instagram? Sim. Esqueci. Meu Deus, que transição magnífica, cara. Então, meu mano, pra finalizar, qual que é o teu salário dos sonhos e em qual emprego você pretende conquistar isso? Eu penso em ser um escritor contemporâneo e ganhar uns 50 mil por aí. Massa. Por valeu. Livro? Valeu. Valeu, mano. Valeu, hein. A carinha dele. Oba.